Kiara, em relação à CEI da Educação, né, você é presidente da Comissão de Educação e ela vai ser apreciada agora em fevereiro. Algum tipo de articulação de bastidor ou vai mesmo para a plenária para esse assunto ser discutido lá? Lembrando então para o nosso ouvinte que em função das compras de fim de ano, para cumprir a lei de responsabilidade fiscal, o vereador Borgo acabou pedindo uma SEI, né, para apreciar a matéria, né, investigar isso e tudo mais. Tiveram as assinaturas suficientes para emplacar o pedido, agora depende de uma assinatura adicional na plenária. Como é que você vê essa situação? Olha, a Comissão de Fiscalização e Controle e a Comissão de Educação está se debruçando sobre os processos. Nós estamos com a cópia dos processos. São 10 processos, né? E os 10 processos estão sendo avaliados. Nós teremos uma reunião das duas comissões na semana que vem. O vereador Borgo não compõe nenhuma das comissões, não está participando desse processo. Pediu a SEI sem conhecer, né, os processos, o que eu acho que é um grande equívoco, porque é um caso de comissão processante e não de comissão especial de inquérito. Mesmo porque eu participei da última comissão especial de inquérito, que foi a comissão que avaliou os contratos da prefeitura com a FERSB, e que foi muito difícil pela falta de comprometimento da prefeitura em enviar as informações que a comissão precisava para fazer o trabalho. Então, a partir daquela SEI, nós já entendemos que nós teremos problema nas próximas seis. Os elementos que nós temos nos 10 processos são elementos para uma processante, inclusive para cassação de prefeita. Agora, a SEI não poderia encaminhar para ter o caminho de sugestão da processante, ou você entende que ganharia tempo já indo direto para a processante? Eu acho que nós temos que trabalhar com os instrumentos que prevêem prazos específicos na Câmara, e aí a gente tem o artigo 18, que tem aí um prazo de 15 dias para que a prefeitura responda, prorrogáveis por mais 15, né? Então, eu acho que é um instrumento que prevê prazos, o que nós não vimos durante a SEI, nenhum comprometimento. Nós tivemos documentos que não, 30% dos documentos não chegaram até o final dos trabalhos, e é uma comissão que tem a previsão de 3 meses de trabalhos, né? Então, ela tem que se encerrar, né? E quando a gente fala de uma fiscalização como essa, eu acredito que nós temos os elementos mais importantes para apresentar um pedido de comissão processante, né? E nós temos, sim, na Câmara, eu acredito que o entendimento da grande maioria dos vereadores de que os 34 milhões de reais empregados na compra de prédios que não vão melhorar a qualidade da educação municipal é algo que chama muito a atenção e que merece uma investigação. A semana que vem nós vamos ter um grande trabalho da Comissão de Fiscalização e da Comissão de Educação, com o acompanhamento dos vereadores que quiserem participar, no sentido de entenderem com profundidade a gravidade do que está acontecendo aqui em Bauru.